Você explodiu o bicho? Não, foi a catapulta, né? Caralho, velho. Pô, a gente vai ter que fazer uma catapulta do outro lado, velho. Isso é importante Madeira mesmo. cortada, velho. É isso que eu tava pensando, senão vai destruir tudo ali. Mas onde a gente vai fazer essa catapulta pro outro lado? Em cima da montanha? Ou aqui? Será que pega? Será que pega aqui? Em cima da montanha pega Gasolina legal. 8S entrou? Ué. Como é que o gasolina entrou? Acertou a senha. Ô, Liminha, Entrou? cadê tu? Aqui, ó. Eu vou salvar e fechar de novo, hein? Peraí. Vamos ver se a gente consegue dar um bug aqui, ó. Boa. Vou fechar aí. Pô, não é possível, velho. Tá criado. Mudou a senha? Mas se ele pede senha para vocês? Não. Ah, não pediu. Será que ele é amigo de alguém da Steam? É o único jeito. Agora pediu senha. Me dá o tab, meu boneco. Peraí. Lamentável, velho. Posso falar? Que jogo bom, viu? Pronto. Agora eu Que criei jogo com três gostoso. jogadores no máximo. Não, eu fui apertar o tab, boneco esquivou, caí do prédio e morri, acredita, velho? Acredito. A senha tá no TS. Cara, aqui vai dar a catapulta, velho. Vai dar a catapulta. É, couro processado e Eu tenho vergalhão. que fechar e abrir ele para conseguir conectar de novo? Eu acho que é. Ah, que merda. Faz a Aí, ponte tô aqui. Não, eu não fiquei com o. com a furadeira? É. É uma boa ideia fazer a ponte, faz em cima da ponte, gostei. O É chat é o. inteligente, né? Sim. Mandado aqui também. O problema é tem que fazê-lo aqui do lado direito, né? Aqui atrás, que é o lugar onde. Ué, mas agora não dá pra fazer a ponte. Não é Tá BT não, comigo, né, mano? Liminha. Boa. Aqui, ó. Acha gasolina lá nos carros e vai pra vida. Escada antes, né? Será que nessa distância aqui é pouco, hein?
MA física é foda, né? Processado. Existe um. Não, realismo total, mas velho, é o jogo, velho. Eu vou fazer o quê? Couro processado é aqui. Tem uma pele de coelho pra eu fazer a outra Tenho. catapulta? Aqui, ó. Humilde. Deixa eu pegar. Tá vendo? Isso aí melhorou a relação do time, né? Sim. Agora é tu, tenho. Tenho. Pele de coelho, Gal, aqui, ó. É. Te dá logo é 5, irmão. Pra tu não precisar nem ficar pedindo pros outros, tá Humilde, ligado? humilde, humilde. Pegou aí, o teu bigode? Eu peguei uma serra elétrica, tava aqui no chão uma serra elétrica. Eu não peguei não, a Essa era pele de coelho. poliminha. É, eu peguei aqui porque apareceu, para não deixar vazio, né? Mas assim que o Pera limite aí, vou zerar a pegar aqui. serra elétrica. Opa, vou pegar aí. Eu não vi, eu não lembrei que o BT Tá deu. vendo? Eu acho que o loot fica um tempo, some. Uai, ô Gal. Ué, você não me deu pele de Ah, coelho. perdão, é porque não dá pra ir direto do cofre. É, ó, pele de coelho aí. Me dá a serra elétrica, Gal? Dou. Liminha, vai naquele ferro velho que tu falou, lá tu vai achar gasolina, velho. Deve ter com muita, né? Deve estar com muita, né? Eu tenho aqui. Então, Ah, isso God. aqui é Eu alaga. joguei joguei mais quatro aí, viu? Gasolina aí, Liminha. Opa. Ha! Certeza que vai, né? Não, super realista. Cara, se a tua engenharia não brilha, não venha falar mal da engenharia de quem brilha, cara. Liminha, liminha, liminha! Vem aqui, tem engrenagenzinha pra não precisar lá em cima? Não, eu nem sei fazer isso. Porra, Gal, ficou chique essa catapulta aí, hein, velho? Pois é, Tu eu que teve tô. essa ideia? O chat. Ué. Não, de fazer a ponte, né? Então, mas a ideia da ponte foi tua, pô. É. Não, foi de chat também. Mas o bicho tá NA, NA. NA logística, NA. Aí. Deixa eu ver. Esse aqui. Aqui, tem um aqui, né? Tem. Ó, eu fiz um ralador aí, vou fazer um aqui também, viu? Ralador? É, um ralador. É um negócio. Porra. Ó, esse aqui, ó. Porra, velho. Neguinho foi, neguinho pegou um lingotinho aqui no cofre sem senha, né? Mas Não, tudo não, eu bem. não mexi no cofre. Não Não, não. mexi, não mexi. Então eu confio, então eu confio. Ô, Liminha, eu já vou lá pro hospital, velho. Vamos lá pro hospital, garotinho. Senão não Tá. vai. Senão não vai pra Eu vou frente, limpar né? um pouquinho lá, velho. Gal, eu vou, velho. Só que antes de eu ir, eu vou fazer mais duas armadilhas, pô. Não tá sustentando a comida da galera, não. Pra galera ficar, tipo, bem mesmo, saca? O tempo todo full. Essas armadilhas que eu botei tá muito pouca. É. Aí, Liminha, não vai ter problema com comida mais, ó.
Isso que tu fez foi a good, viu? Que eu já vou pôr uma armadilha aqui em cima. É, tava precisando aqui. Ah, não, faltou o fio de cobre, que abalo. Poxa, eu toda hora tenho que subir lá em cima, já foi uma tá vezes. Meio osso, velho. Mas a gente tá com uma base segura, velho. É, isso é verdade. O hospital é aqui, nós vamos chegar firme agora. Deixa eu na picareta aqui, peraí. Toma. Toma. Caramba, a serra elétrica é muito boa. Mas vai nas as árvores grandona. Isso. Só pega a tora ali, minha. Só nas toradas, Essa serra elétrica é a good, hein? AK-47? Foi difícil fazer, viu, moleque? Não, calma, AK tá aqui. Tive que pedir até coisa pro Gal aí, foi complicado. Dê valor, viu? Dê valor mesmo, velho. Tá vindo um bichinho aqui. Ai. Cara, aqui, né? Eu vou fazer aqui e sentar-lhe o pau, velho. Aí. Bora, faz a segurança. Oxi. NA total, bicho. Oxi. Só coloca a catapulta na. Só coloca a munição na catapulta quando a onda começar, véi. Não, mas ela tá dando agulha aqui, BT. Tá te ajudando, né? Tá me ajudando, pô. Ah, então é isso. Pô, mas aí é osso, hein, cara. Que bagulho badaras. Porra, tudo isso pra nada. Nossa, toma uma machadada. Caramba, tinha bug. Olha o corvo ali. Eu acho que era o corvo. Erra. Ele erra. Ele erra de novo. Calma. Tem que fazer ele montar aqui, ó. Toma, marreco. Isso. Fiz mais uma armadilha, velho. Não é possível. Vamos lá, Olivinha. Ah, tu vai ficar, né? Desculpa, eu que tenho que ir. Gal, perdão. Tô chegando, velho. Cadê tu, meu consagrate? Tô no hospital. Boa, porra. Eu nunca joguei esse jogo e já amo. Muito bom, pô. Ele é bom mesmo. Ah, mas não tô conseguindo te ver, rei. Ah, tô. Ótimo. Nossa, eu acho que ele chama. Esse é o que eu que chama, né? Consegue construir aqui. É, prego. Você tem um prego, garotinho? Prego? É. Tenho. Só não sei se eu trouxe, senão eu pego lá na base. Vê aí, vê aí se tem. Que vai precisar de um preguinho. Pego lá agora, pô. Nossa, aí você vai ser humilde, viu? Porra, no hospital tem coisa pra se curar, porra. Ó, acabei de pegar, ó. Pô, não tem nada pra se curar, não. Tu quebra um baú que tem a cruz e do baú sai papel. É a situação dos hospitais aí. Sucateados, Luminha. Aí, ó. Aí, vai sair papel, ó. Ó, ó, ó. É tecido, dados de pesquisa. DNA total, bicho. Aí ainda tem mais coisa aqui, ó. Tecido e dados de pesquisa. Só prego, né, Gal? Chegando aí. Só prego. Ah.
Olha, minha, vai cair na armadilha agora o cara. Cai. Tu afastou, tu espantou. Droga. De boa, de boa. É mais de boa, velho. Mais de boa aí assim do que ficar trazendo esses bichos pra fora, né, velho? Eu não tô dando HS por causa daquilo de perder as flechas, velho. Só por causa disso. Lembra? Você dá HS e as flechas voam. Não vale a pena dar o HS. O HS aqui não compensa. Pegando combustível aqui pra tu, Limia. Tô com 10 já. Cara, mano, o hospital é gigantesco. Puta, tá muita gente em cima de mim, velho. Nossa, o Jason quase... Nossa, aquele lá, Liminha, tá comigo, ó. Ah, esse aí. Ele não morre, velho. Ele só morre com 10 bolas daquele lá de... Não, vou ter que ir embora, não vou nem poder ir... Vou poder nem lutear com o Gal, vou ter que voltar pra base e trazer as catapultas. Que F. Não, ele só morre com 10 bolas. Olha, aqui já tá rolando catapulta, que good. Vocês uparam ela, velho? Não. Já tá muito forte, então. Ó! Você fez outra, não fez? Ah, é isso. É. Então toma na cabeça aí. Tamo indo, ó. Tamo indo. Não, AK-47, velho. Vocês querem AK-47? Tamo com 230 balas. Vamos azaralhar tudo de AK-47, porra. A boa brincadeira. Cada histórica? Porra, ali meu bicho atrás de mim, cheio de faca, mano. Ela tem um som do CS? Ei, eu tô com uma horda de zumbi em mim aqui. Nossa, ele é o Scorpio, o Camorria. Tu já tomou essa adagada dele? Ele te puxa, ali minha. Vixe, sério? Aham. Get over here. Morreu. É barulho de CS mesmo, o reload, né? Ó.
pode ir. Não, 20 FPS, mas tamo indo, cara. Vem, vem, Gal. Preguinho. HS. Eu vou conseguir chegar. Aí. Vou precisar de ajuda aqui pra lutear. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Porque tá muito boneco, velho, pra chegar aí. Não, inimigo da economia, mas a gente vai. Calma. Cheguei, Gal. Tô aqui no primeiro andar ainda. Vai entrando. Eu tô indo porta a porta. Tô aqui pro final. Como é que tu pôs tu AK? Na mesa de AK. Na mesa da AK? Não, na mesa de upar, na mesa de upar. Tem uma mesa de upar item. Upar arco, tudo. Aquela de aprender as coisas, né? É. Ó, aqui eu já... Você tá aqui comigo? Tô chegando, mas tô chegando, vai com a tropa aí, velho. Ué, como? Esse que é, esse que é o abalo, pois é. Ah, BT aí tinha, ué. Tinha. Mas aí mata eles, mata eles. Tô tentando, tô esperando tu chegar, ó. Tem pele de raposa aí, BT? Tenho, Liminha, vai lá no cofre, lá tá sem senha, meu cofre, da esquerda. Opa. Sem senha? Sem, não tem senha, não. É da direita, né? Não, da esquerda, da frente da... Ué, da esquerda. Na frente da... Ah, sim. Ué, sim, errado. É agora, hein? É agora que a gente vai descobrir. Não, não vai ter como eu falar, não. Olha lá. Acendo o cartão de crédito ainda. Me dá aí, não, BT. Cara, pra ter umas coisas melhor aqui, hein, Gal? É, porque o hospital, né? A delegacia tava mais, tipo, coisas mais bélicas, né? Aqui não tem tanta coisa, mas tem, velho. Tipo, devia ter negócio de recuperar a vida, né? Mata o lobo é carne, lobo é good. O que eu achei meio pai aqui é que não tem nada de recuperar a vida. Nossa, Gal, o que eu achei? Sem querer. Fudeu. Não, fecha a porta, cara. E é vamos mesmo? Continuar. É porque dá pra ir por fora ali, né? É, não, vamos por cima aqui, ó. Segundo andar. Eu tô muito mal de comida, velho. Ih, ele veio, Gal, ele veio, ele entrou na porta. Quer ajuda aí? O AK tá forte, hein, irmão. Onde você botou as outras armadilhas, BT? Você disse que tava cheio. Botei três. Sabe a catapulta nova? Uma tá praticamente embaixo da catapulta nova, mas na parte de cima ali onde você tava, cortando pra... Garotinho, e a outra, se você for por cima, seguir na direita... Garotinho, só luteou, velho. Você vai achar. Só luteou não, só trouxe os bichos, velho. Nossa! Calma, garotinho. Isso aqui parece o Beavis e Butthead, não é? Acabando minhas balas.
Ou um couro processado e uma negócio, eu fazia uma balista aqui, velho. É, mas, não, mas, não, mas tá, tá suave. Mas você tá louco pra tomar tiro de AK, BT, tá, velho? Tomei, tô capa, GG. Olha, você tá toda hora passando. Você precisa do quê? Qualquer comida que tu puder me dar uma comida, rei. Ih, o gasolina entrou. Deus, barrinha. Gasolina entrou? Não, não, na humilda nada, gasolina. Na humilda tu pica mula, gasolina. Né? Tá de brincadeira, cara. Hacker. O negócio já tá, né? Posso, na humilda. Sai fora, gasolina. O negócio já tá difícil aqui, gasolina. Vamos ter que subir, né? Não, tem aquela sala que eu falei, Deus me livre. É, tem que subir aqui à direita. Aqui? Não, não era aqui não. É. Essa aqui, ó. Prepara. Aonde? Aqui. Não, justice for gasoline. Caramba, esse intestino animal parece nada bem, né? É, não usa pra nada, né? É. Ih, vai começar daqui a pouco. Ô, garotinho, acho melhor nós voltar lá, viu? Porque vai começar. Vamos voltar lá? Depois, ah, já limpamos assim metade, velho. Olha os Zemininjas. Vai que é agora que eu acho o negócio aí, ó. Não acha porra nenhuma, madeira. Ó, vamos voltar, BT. Eu tenho 5 balas. Bora, só. Bora, bora. Aqui, Gal, ó. Vai aqui, ó. Vai aqui, luteio. Vamos ver. Vai dar good. Deu mais 5 balas, velho. Vai, vamos terminar aqui. Então. Tem nada, vê a próxima. Fatiou. Fatiou. Fatiou, passou. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Tem e na próxima? Não tem porra nenhuma, velho. Tem página, tem. Tem nada, velho. Vambora, vamos picar mula, velho. Vambora, vambora, vambora. Ué. Ah, tá, não, tem não mais um andar, é. Vamos descer, porque já tá noite e nós tem coisa pra fazer, velho. Tu quer a ajuda do gasolina, Liminha? Tá na sua é, eu conduta. Se fosse ele, eu vazava. A gente que se conhece, quase se matou aqui. É, então. De um cofre. Imagina, qualquer culpa vai ser do gasolina, velho. É, de gasolina. Só corre, BT. Só corre. Relaxa que a catapulta tá dando a good, rei. Pior que nós já passa limpando pra depois. Não, justice for gasolina. Olha... Mas é incrível, né? Eu coloquei pra 3, coloquei com senha. E aí, minha, como é que estão as caçadas aí? Eu tô cheio da comida. Toda hora eu esqueço que falta uma coisa, tem que voltar.
velho. O que que a gente... Eu tenho mais uma máquina, velho. Como é que tá a parada? Eu também tenho mais uma máquina. Parece que tá forte esse lado. E o outro lado? É, esse lado aqui tá fraco. Acho que esse lado aqui a gente vai precisar. É, esse lado aqui não tem nada, velho. É. Nossa. Uma giradora aqui. Entrou mais um? Não, entrou mais um, velho. A gente vai ter que salvar e recriar, velho. É, entrou e saiu. Vai dar merda isso, velho. Ó, vamos salvar, vou salvar, salvar. Calma, não salve não, que eu vou na tá, caça aqui. Então vai. Então vai, mas ué. Ah, esse aqui tá aí, perigoso. Ó, aí, ó. Cara, mochila de munição. Uma mochila para armazenar munição de arma. Mas isso que eu não entendo, né? Eu não consigo botar minha munição aqui. Como é que funciona? Mochila de comida. Mochila para material. Gal, pode salvar. Como é que funciona? Salvei e vou retornar ao menu. Não sei, espero ter ajudado. Jogadores 3. Botei aí, hein? O limite é, tinha 5, velho. Pera aí. Ah, mochila... Mas sabe o que eu acho, Gal? É porque é amigo de amigo, pô. O cara amigo do Liminha, ele entra, sacou? Direto na partida do Liminha. Pesquisa aí, já desfaz amizade na Steam, Liminha. Mochila de munição. Mochila de material. Mochila de munição 2. Quantidade de munição armazenada. Deixa eu ver. Aí, não é 30, é 36 agora. Ah, legal isso daqui. Ele comporta um pouco mais, né? Tem pele de coelho aí de novo, garotinho? O minha. Tenho sim. Eu tenho. PT tem já. Caralho, quando... Agora eu entendi como... Vocês entenderam que? Como as coisas foram parar ali? Não, quando você abre e fecha o cofre, ele bate e joga aqui. Por isso que teve uma hora que eu achei o negócio ali. É.
Deixa eu ver. Bola de captura. Tem fita aí, Gal? Não tem, mas dá pra fazer. Deixa eu ver. Dá pra fazer a fita, peraí. Não, eu faço, eu faço. Fez? Fiz. Valeu. Olha, Liminha. Tá sarrando tudo aí, Liminha? Tô. Pô, precisa de mais bala nas catapultas, viu? A bola de pedra de catapulta, eu tinha mais, velho. Colocar tudo aqui. Na M4 eu vou guardar, não vai mais usar, né? Quero o nosso 2. Quero o nosso 2 que sumiu. O que eu usava no 2? Vocês lembram? Era a besta, né? Mas nós não tava usando a besta. Nem a katana, velho. Não vou levar nem a katana. Dropei a katana, velho. Ah, eu dropei a katana. Onde que eu dropei a katana? Chefe katana. A tua katana tá aqui, velho. Não dropei, não. Páginas. Ô, Liminha, já que tu tá aí, dá um upzinho naquela armadilha ali da esquerda, que ela tá sem... Motores de combustão interna. Vou fazer um lança-chama, né? Construtor. Porra, agora vai, velho. Onde que faz o lança-chama? O escudo policial, vocês falaram, né? O escudo policial é a boa, velho. Deixa eu ver o escudo policial. É bola de pedra de catapulta, né? Sim. Ah. Nossa! Nossa! Que caiu, isso, Liminha? Caiu tudo, tá sem espaço no inventário. Tá, vou lá colocar. Caramba! Ó, já equipei aqui as catapultas. Twitter fala em anúncio 19 horas? Daqui a pouquinho, velho. Ah, vocês estão trolando com esse negócio, velho. Onde que é o lança-chama? Lança-chama. Fita. Falta uma fita. Caralho, velho.
Um, dois, três. Vem cá aqui, ó. Aí, ó, garotinho Liminha. Ó. Primeiro, me agradece, garotinho. Tamo junto. Tamo junto. Tamo junto. O que é? Tamo. Cadê? Opa! Acabou, acabou, pá. Ó. Ô, louco. Ó, ó. Ah, mas não tem que... Good, hein? Vai, novo. Ai, não, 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 hein? Assopra! Assopra! Assopra, Betinho, tá pegando fogo! Deu merda, velho. O que o Gal fez, velho? Assopra, Betinho! Sai fora! Sai de perto de mim! Sai de perto de mim! Tá pegando fogo! Corre, não, corre, para! Mano, é só ter gasolina. Calma, é calma. Só ter gasolina. Pegou fogo aqui no... No meu baú, pô! Não, repara, repara. God. Relaxa. Aí você mandou, hein, Gal? Porra, mano, nós tem lança-chama agora, porra. Oi, muito cuidado com isso aí, hein? Vai começar, hein? Eu vou tirar a escada. Quem desceu, desceu. Trigasolina, né? Quem desceu, desceu. Vou quebrar a escada. Caramba, velho. Ele vai muito longe. Ah, você dá uma segurada ainda. Não, não começou ainda, não. É, deu uma segurada. Porra. Ó, vem cá, vocês dois, ó. Garotinho. Ó. Liminha, tá aqui, ó, no segundo andar. Equipa ele aí pra vocês verem, junto com a faquinha, tá ligado? Vocês vão tomar muito menos dano no corpo a corpo. Aí, ó, e dá pra pegar a faquinha, entendeu? God, hein? Fala dele. Ah, agora sim. Ô, BT, me dá aquela pele de raposa lá? Tô. Esse fala de mim, mas olha aí. Fusível, velho. Consigo fazer fusível? Nossa, dá pra eu fazer motor agora. Beleza, motor. Cara, eu queria melhorar essa catapulta. Parou, melhorou. Motor, transitor, plug. Motor, transitor, plug. E o transitor e plug. Alguém tem plug aí escondido? Não, eu posso fazer um pra tu. Onde que faz o plug? É esse aqui, ó. Bem aqui, ó, no eletrônico. E o transitor? Ih, começou, hein? Varistor? Transitor. Não, é, tem que upar aqui. Tem que ser pesquisador júnior. Vou demolir que começou. Tá, demole, Liminha, demole. Mano, a gente tá suave, não tá? Tá, tá. Dessa vez vai ser sem esforço. Né? Mano, eu vou ficar ali só maçaricando os bichos. Ai, caí, Liminha! Mas você deve ter o rolê aí de voltar, né? Mano, vamos ficar só... na gratinada, Liminha. Caralho, tá coisa linda essas armadilhas aqui desse lado, tá, hein? Tá, ó. Pô, vocês são foda, velho. Parabéns aí, velho. Caralho, olha as escadas. Eles trollam, eles arrastam, eles arrastam. Mas eles fazem também o negócio bem feio. Mano, a gente tá de lança-chama, cara. Sem maldade nenhuma, ó. Olha pra nós, velho. Olha pra nós. Os zumbis estão até com medo, não vê ninguém. Estão falando que vai queimar as madeiras se nós tacar fogo, mano.
Ah, mas aí no desespero, no final, É, né? no Queima final tudo. dá pra dar uma chamuscadinha. Tem uma AK aqui. Tem uma M4 aqui. Não! Olha lá, garotinho. Você gosta, né, garotinho? Você gosta de uma palhaçadinha, velho. Porra, quem veio do Julianês? Da lá de cima, da Juliane SZ. Cara, quem veio da Juliane SZ, ali, tamo junto, viu? Sejam todos muito bem-vindos. Quem veio da Juliane? Um bom descanso. A gente tá aqui num jogo de sobrevivência, velho. Que na verdade os zumbis estão tentando sobreviver contra três mula. Mano, tá bonita, coisa fina isso daqui agora, hein? E ó, o zumbi. Tá pagando pedágio, tá pagando. Tá pagando, aqui, ó. Ó lá. Ah, mano, eu vou dar uma gratinada aqui, viu? Trabalhando, viu, velho? Coisa linda de ver também. Oxi. Tá frio, né? Olha a gratinada ali, minha. Gratina ele. Toma. Cara, eles destruíram a escadaria. Pegou? Né? Ai! Pô, ele bate, hein? Ele bate, ele bate. Ô, menino, né? Caraca. Gratina eles, menina. Eita porra, ele tá cuspindo, menina. Eu pai, ele tá batendo, então. Bate não, velho. Só na gratinada aí, menina. Toma. Desse outro lado vem muito mais, né? É. Eu vou ver a catapulta lá como é que tá, porque eu acho que já deve ter jogado todas as bolas. Cara, eu vou deixar minhas coisas tudo. Já minhas coisas tudo no cofre e vou ter que reparar as paradas, pô, as armadilhas. Senão vai ser F. É o começo do fim é quando. Não, mas tá de boa, do quê? Aproveitar essa wave que tá no meio. Aqui já tá assim, ó. BT, você não vai sair vivo daí, meu. Ele sabe disso. Ele gosta dessa emoção. Reparado, porra! Ele gosta dessa emoção. E pra voltar, BT, você não vai voltar. Não, não vai voltar, não, agora ele vai ficar correndo. Mas nada que importa. BT, você vai tentar subir aqui, vai trazer um monte de zumbi aqui pra cima. Vai nada, relax, really kit. Vai lá, então. Ah, cara, o que tá rolando aqui, bicho? Reparado aqui também, Nimia. Ué. Corre, BT, corre, garotinho. Nossa, vai morrer. Nossa, tem que reparar um monte de coisa aqui, deixa eu ficar full primeiro. Vai morrer, vai morrer. Corre, BT. Olê! Nossa.
Tudo chamuscado, tudo chamuscado aqui. Zumbi brulê. Oxi. Ah, o BT tá lá. Nossa, garotinho. Tô tacando fogo aí. É, então, o que que tá pegando? Tá pegando, filho. Aqui não tem como eu subir, né? Reformei as armadilhas, mas... Tem uma caça aqui, good. Tacando fogo neles aí, atrás de tu. Vem mais pra perto, garotinho. Nossa, puxei o escudo. Puxei o escudo, fiquei sem energia. Nossa. Mas tá bom, tá bom. As armadilhas estão arrumadas. É só pegar mais um recurso. O que que precisa pra arrumar armadilha? Alguém viu? É galho, velho. Galho, galho. Aproveita que eu já morri mesmo, me dá galho aí pra eu ir lá reformar, as que falta. Dá pra ele, Liminha? Pior que eu nem tenho galho, acho. Quem tem galho, né? Que F, velho. Tenho 15 zola. Tá bom, já dá pra reformar. Ó, pega mais 23 aí. Pô, já parou, viu? É só matar esses daqui. Eita, acabou. Não, mas tem bastante ali em cima ainda. É só o garotinho ficar passando com eles pra lá e pra cá. Caraca, a gente fez um corredor polonês ali. Fez. Olha. Yeah. Tem muito aqui embaixo, velho. E tem um gritalhão, tá aqui. Tem um gritalhão aqui, bicho. Poxa, cala a boca aí embaixo, cara. Ah, não, tem cara. Tem muito bicho ali, viu, galera? Ah, não. Se iluda, não. Ah, não, eu também invento, né? Fui. Que alastro, cara. Eu tenho que deixar, velho. Tenho que deixar. Você vê que triste. Eu tenho que deixar a paradinha aqui, velho. É só deixar. Não sei porque eu tiro, velho. Tem que deixar essa daqui. Nessa daqui eu vacilei, velho. Deixa eu ver. Não, tá suave. Acho que não perdemos muita coisa, não, velho. Muita coisa, né? Chamuscado. Que beleza de armadilhas, viu, galera? É só especial essa leve, hein, velho? É, bicho forte, é bicho forte. Morreu, Gal? Eu meio que me matei, acredita? Como? Taquei fogo, ia tacar fogo nos bichos, taquei fogo em mim, sem querer. Lamentável. Olha o tanto de bicho lá em cima, vocês falando que acabou, velho. Não, é só esses, né? Mas tem que matar. Como é que é? Os bolotas estão atirando? Nossa. Aí eu viajei aqui. Fala dele, porra. Que perigo aqui.
Parkour de Taubaté vem forte, mano. Tá gritando muito aí, dá nele aí, velho. Tá difícil, viu, velho? Tá. Tá acabando as bolas aqui. Tá acabando? Eu tenho mais aqui. Deixa eu botar aqui. Tá aqui. Tá porra. Tá pra lá. Tem aranhuda ali, mano. Nossa, velho. Corre, mula. Não posso errar o pulo. Porra, basta eu falar, né, cara? Não posso errar o pulo. É impressionante, bicho. A minha zica contra eu mesmo. Não, eu não consigo mais acertar o pulo. A arma, será? Pronto, agora a gente vai ter pra caramba, velho. Tem que upar, né? Agora eu não posso passar lá que tá pegando fogo, bicho. Pau comendo aqui ainda. Pau comendo, velho. Tem mais comida? Tá ruim não. Que? Cara, ficou muito na montanha, velho. Garotinho, você tá sem loot? Tô. Acho que você vai ter que passar ali na montanha, tá ligado? Beleza. Porque... Ficou uma galera ali. Ficou uma galera meio na montanha ali, meio paradão. Perde a cabeça não, garotinho.